Esse amarelo é a Amauense ou o Rotor? Amauense, amarelo aí? É, isso, amarelo. Tá jogando de amarelo, não sei por quê. Cor, sempre joga não, é azul. Azul e branco. Amauense, azul e branco? Hoje amarelo? É. Qual mais? Acho que o número 1 é branco. Eu acho que o número 1 é branco, o 2 é azul. E eu não sei se esse é o terceiro. Deve ser alguma empresa aqui. Boa tarde, São José dos Campos, querida. Boa tarde.